गणपतिगुं हवामहे कविं कविनमुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणं ब्रह्मणस्पतानाः शृण्वनुतिभिः सेदसादनम् ॐ गङ्गणपतये नमः नमामि धन्वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैर्वन्दितपादपद्मं लोके जरारुग्भयं मृत्युनाशनम् ततारमीशं विविधौषधीनां ततारमीशं विविधौषधीनां ॐ शन्ति शन्ति शन्तिः श्रीगुरुभ्यो नमः हरि ओम् नमस्ते पेसुआल् तं स्टामस् आके कों कन्विदादो स्पेशियालिसिमो होजे Nosso amigo, colega, querido Lucas Campos. Estamos fazendo uma live tanto no YouTube quanto no Instagram, quanto que depois isso vai virar um podcast também no Ayurvedice. Então, bom, fico muito contente de te receber aqui, meu amigo Cafinha Descolado. Ok. Então, Lucas, se apresenta para o pessoal, por favor. Cadê ele aqui? Não, ele. Ele não vai entrar aqui. O Covid abriu as portas. Ativo, né? Minha área de formação é essa área de TI, em ciência da computação, e aí avançou com os podcasts, então é mais uma iniciativa para poder eu continuar estudando e poder levar isso aí para as pessoas de uma forma eventualmente mais tranquila, assim, sem muito... Esse podcast está com quanto tempo, Lucas? O podcast? O podcast, eu comecei, cara, o podcast foi em 2000, salvo me engano, 2018, janeiro de 2018, antes de ir para a Índia. Primeira vez. Então, vai fazer... Tá com quantos episódios assim, lá? A gente tá indo pro 35º ou 6º. Era pra ser quinzenal, cara, okay. Mas eu confesso... Te entendo. Primeiro ano foi bem. E eu confesso que não tá quinzenal, assim, devido a N fatores, mas a gente tá lá, firme e forte, e sempre, pelo menos um por mês, tá rolando, com certeza. Assim, okay. Então... E pra uma pessoa que não tem a menor noção o que é um podcast, ok? Legal, e então, como é que pode... a pessoa escuta isso e etc? Legal, então, podcast nada mais é do que a gente transmitir algum tipo de informação para o meio digital e é só áudio, né? Então, assim, eu vejo que, por exemplo, o seu canal do YouTube é talvez o maior do Brasil, e de Ayurveda, com certeza, tem áudio e vídeo, né? Mas e aí o podcast tem a vantagem da pessoa eventualmente poder baixar simplesmente o áudio e não precisa ter o vídeo para ela ver. E então, ficar dirigindo seria no carro, escutando o Lucas Campos com podcast, então. Ou tá no ônibus, ou tá no metrô, ou tá em casa, enfim, eu já recebi vários feedbacks dos lugares mais inusitados que as pessoas. Tipo, o Lucas tá muito chato aqui, então eu vou citar um podcast. É, tipo, menos chato, então, menos, né? Então é isso. Então é, basta colocar podcast Ayurvedice, por exemplo, peraí, e aí peraí, vai P-O-D, ele já está renderizado. P-O-D C-A-S-T. Isso. P-O-D podcast, okay. Né? C-A-S-T. Ok. E muito o bem. Ayurvedice. Isso escreve então, no assim, Google já... que aparece. No Google, por exemplo, se você tem um celular, lá no. Se você tiver, por exemplo, o SoundCloud, que é uma plataforma de podcasts mundialmente conhecida, tá lá. Se você tiver no
iPhone, por exemplo, no Android, você tiver o Spotify, se você colocar o Vets, ele também já O que está importa é lá. que a Então, assim, pessoa está botando no renderizado. Google, ela acha. Vai achar várias fontes, entendeu? Então, é basicamente isso, assim, é levar essa informação de forma menos burocrática, gratuita, e a pessoa pode escutar onde quiser, quando quiser, por exemplo, assim. Tá. E a parte do aplicativo, você quer falar agora ou vamos deixar para daqui a pouquinho, para manter alguma, digamos assim, A surpresa? gente pode, a gente pode deixar para depois. O aplicativo está aí, uma versão gratuita, básica, só para Android, né? Mas deixa a novidade para depois, Tá aí no bom. final. E assim, cara, eu queria, na verdade, é um bate-papo, mas eu tenho algumas curiosidades, apesar de ter estudado já com você, né? Ok. Estava no Asino, a gente vai falar disso aí depois também, uma super formação aí que vocês proporcionam para gente. Mas assim, cara, eu queria escutar, Thiago, eu conheço algumas coisas, mas nesse bate-papo, eventualmente a gente vai colocar isso como podcast também, como você falou. E assim, como é que o pessoal te acha? Acho que, cara, todo mundo da Ayurveda aqui no Brasil, tipo, sabe quem é o Thiago Namastê. Como é que é a tua Todo mundo que formação? assiste o Como é que surgiu o YouTube deve canal? saber. Porque fica aquela lista ali na lateral falando Thiago Namastê, um vídeo atrás do outro. Quem é esse doido? Então, Cara, quantos vídeos no canal, mais ou menos, hoje tem em dia a ideia? gente tem mais de 2.500 vídeos, 2.700 e crescendo, um por dia. E contando, né? E contando. Temos atualmente 15 mil assinantes, vi outro dia, que hoje de alguma forma é uma Sensacional. comemoração dos 15 mil, acho que é uma comemoração bastante digna. Claro. Ele começou em 2010, 11, 2011, eu acho, quando eu estava fazendo ainda a formação com o Ruggier, o Thiago Namastê ainda, digamos assim, era um projeto em nascimento. E desde Tava no então. embrião ainda. Desde então, a gente foi para a Índia no final do curso com o Ruggie, em 2012. E aí eu voltei e comecei a fazer o curso de psicologia védica, que foi, digamos assim, o primeiro curso de fato do canal. Antes eram vídeos muito focados no meu atendimento. Para quem não sabe, digamos assim, o canal começou a existir principalmente por uma questão de facilitar os meus atendimentos. Até hoje ele é assim. Mas depois ele se desdobrou para ter um pouco de informação de cursos, até que eu comecei a gravar materiais para o YouTube, né? Isso, o primeiro deles foi a série Popcorn, que é o Descubra-se. Até hoje, tipo, as pessoas falam, mas eu não consigo escutar esse vídeo com a cachoeira no fundo, etc. e tal. Temos aí uma playlist lá no canal, os 20 piores vídeos do canal. Vocês podem sempre voltar, é bem-vindo. Mas E é o aí, processo, né? Com certeza. saiu daquela câmera lá da psicologia védica. Cada viagem da Índia trazia um iPad, um computador novo, até que a gente fez a benfeitoria. A gente tem agora a câmera de fato profissional para gravar e tal. E aí, basicamente, de 2012 até 2015, 2016, eu fui dando curso e gravando vídeo, dando curso e gravando vídeo. Eu falava para a galera, ó, toma cuidado que eu não dou o mesmo curso 2 vezes, não. Eu dou o curso, gravo vídeo e bola para frente. Até que em Maneiro. 2016, eu casei com a Aratna. Dá um tchauzinho aqui pro pessoal. Um tchauzinho da Aratna, um Aí. tchauzinho assim. Que acabou de voltar do surfs. E aí, teve um processo da gente começar a focar em dar mais cursos. Eu já tinha dado um curso que era o Ayurveda Mais Saúde na Prática. E aí a gente chega lá para 2017, 2018, nesse passadão, né, onde começa a história do Ashwini, começa a nossa história de estar morando em Ubatuba, só praticamente atendendo online. E isso tem bastante a ver com a nossa pauta de hoje, que é o mundo pós-Covid, o Ayurveda, como as pessoas estão lidando com isso, etc. Exato. e tal. Mas basicamente o canal ainda teve 3 fases até agora. Uma fase, digamos assim, embrionária, que, digamos assim, aquilo dali era uma coisa mais voltada aos atendimentos. Uma fase onde teve um pouco mais focado em divulgar material de curso. E aí uma questão importante para quem está chegando no canal agora, assim, o canal é Thiago Namastê, né? Você escreve Thiago Namastê da forma que você quiser, até com um X Aparece. vai aparecer. 2G, 1G, TH aparece. Isso, tudo vai aparecer lá. E aí
Ah, quando você chegar no canal, você abaixa, assim, tem umas playlists ali organizadas, uns setores para quem Muito legal. quiser ter um primeiro contato. Aí, esse segundo período, a gente poderia dizer que foi mais ou menos 2013 até 2016, 2017. E aí, de lá para cá, esse nosso mundo, home office, onde eu saí do Rio em 2016, a gente foi morar em Ubatuba, só atendendo online. E ali para 2017, 2018, começando com o curso, que a gente chama de full line, né? Naquela época ninguém sabia o que era Zoom, hoje em dia Zoom já virou, digamos assim, que nem O Google. Mas isso eu fico um queridinho da pouco mais para galera, né? frente do papo também. Me apresentei? Cara, mas tu é do Rio, né? Tu é É, natural do Rio sim, mesmo? nascido no Rio. Ah, legal, beleza. Você é de Cara, Brasília, vamos. é isso? Eu sou de Minas, eu Você sou mora em mineiro de Brasília. Divinópolis, mas estou em Brasília desde 96, exato. Ok. Então, Candamba oficialmente, né? Desde Mas meu filho e 96. minha esposa são brasilienses. Ok. Muito bem. Vamos navegar então pelo Covid e a visão disso aí no Ayurveda, impactos, não impactos e etc. Vamos. Cara, então a ideia aqui, né, igual você falou, a gente tocou uma ideia antes e tal, mas assim, cara, a gente está no meio de uma pandemia, né? Assim, no Brasil, a priori, pelo que eu tô vendo aí, o pouco que eu tô vendo, não tô acompanhando mais tão saciavelmente como eu estava no começo. Mas os nossos números sobem um pouco, isso impactou, cara, né? Sim, na vida de todo mundo, em todos os níveis, em todos os graus, não só em governos, mas em comércio, em tudo, a gente está vendo isso. E no Ayurveda, óbvio que teve algum tipo de impacto no Brasil e eventualmente no mundo, assim. A gente podia começar colocando, sei lá, a visão de cada um e o que que você acha que o Covid pode ter impactado no Ayurveda aqui no Brasil, em vários aspectos, e no mundo, eventualmente, que você já foi para fora várias vezes e conhece É, eu mais. acho que assim, em termos do mundo, a experiência da Índia, não só com a Ayurveda, né, mas com todas as medicinas complementares que tem no Ministério deles lá, o Ayush, que é de Ayurveda, Yoga, Unani, Siddha, homeopatia, etc. e tal, eu acho que isso foi um marco histórico importante, onde teve um ministério sendo, digamos assim, de saúdes complementares ou saúdes não, sei lá, medicina não oficial, alopática, ocidental, que você queira chamar. Alopático. Lá na Índia eles chamam de medicina britânica. Então, assim, Alopático. isso foi é um aspecto interessante, porque a performance da Índia diante do Covid, dado que ele, cara, é realmente um país populoso e densamente Sim. povoado, coloca em evidência o Ayurveda no ponto de vista como saúde pública. Então, isso eu acho que é um impacto Entendi. global importante e impacta no Brasil com regulamentação da Ayurveda, no mundo, etc. Então, essa vitrine do Ayurveda, eu acho que foi um aspecto bem importante do Covid, no ponto de vista do que vai acontecer nessa década, né? E uma outra coisa que eu acho que é importante no Brasil é que as pessoas, pelo que eu tenho contato com terapeutas, etc. e tal, houve um profundo questionamento em relação à viabilidade, operacionabilidade e necessidade do atendimento à distância. Então, eu acho que um dos efeitos benéficos do Covid no Ayurveda é que daqui para frente, atender à distância não vai ser mais um perigo. Não estou dizendo que assim qualquer atendimento à distância está tudo certo e é tudo fácil, não. Mas a impossibilidade de tal, com certeza o Covid botou isso para escanteio. E acho Cara, isso é difícil interessante. que isso seja tirado do banco de reserva daqui para frente. É uma nova mentalidade. É um novo, digamos assim, milênio no sentido de que a partir de agora, a relação do que a gente chama de médico-paciente, etc., terapeuta, o que seja, ele entrou em vários questionamentos globais, e isso não é só do ponto de vista do Ayurveda. Eu acho que isso é importante para daqui para Isso, frente. geral. Se a gente parar para ver aí até outras áreas em que a gente não tinha tanto essa ideia de teleatendimento, vamos dizer assim, então atualmente nutrição, a própria medicina, a psicologia, os conselhos abriram, né? Então acho que, igual você falou, no Ayurveda não pode ser diferente. É interessante porque uma pessoa uma vez me falou que assim, cara, vocês ficam fazendo atendimento online, sei lá o quê, e isso nunca é igual a um atendimento
é presencial. Óbvio que nunca vai ser igual a um atendimento presencial. Ambos vão ter, o presencial seria o ideal, mas numa eventualidade, a gente está numa pandemia, uma necessidade onde a gente pode fazer algo online, que pode vir a contribuir, tendo as suas limitações, eu também, particularmente, acho que é melhor fazer do que não fazer. E, eventualmente, eu acho que essas pessoas que se agarraram muito simplesmente ao aspecto só físico vão estar também repensando algumas coisas em forma de atendimento ou em outras questões, né? Porque, igual você falou, o Covid, para mim, ele deu uma lupa, cara. Ele veio como uma lupa. Em que sentido? Cara, ele expôs tudo e todos. Então, assim, economias, questão de saúde de vários países, do nosso país, a questão de relacionamento dentro das famílias e tal. Na educação, expôs muito quem está mais preparado, quem não está mais preparado. E não tem como a gente evoluir falando de Ayurveda se a gente não colocar uma lupa no sentido tecnológico, né? Então, sim, quer dizer que vai acabar os atendimentos online? Eu acho que não vai acabar mais, vai fortalecer. E os presenciais depois também não vai acabar. Sim, aqui o Mário acabou de chegar no Instagram e deu um namastê aí para você, Lucas. Aí. Mário JP Neto, um cara que também trabalha com a Ayurveda há bastante tempo. Super. Posso dar um spoiler? Posso dar um spoiler rápido? Ok, pode dar um spoiler rápido. Terça-feira live com o Mário, hein? Terça-feira, Mário, olha só, aí, muito bem, que bom. Bom, o Mário, eu fiz a formação de Ayurveda com o Rugi Kuen na turma, o Edson Osório também. Bom, mas o que eu queria comentar é, na minha primeira, segunda viagem na Índia, não lembro, eu ouvi um papo assim do cara que era médico Ayurveda e atendia por telefone. Eu falei, por telefone e tal? Ele falou, cara, tem gente que mora em vila que não tem acesso. Exato, e não tem como a pessoa chegar, ela liga e a gente fala, falava, nossa, que interessante e tal. Então, assim, você vai excluir essas pessoas. Essa ideia de teleatendimento hoje em dia, é claro que está, digamos assim, ganhando um boom no Zoom, né? Mas isso não é uma coisa nova. Na própria medicina ocidental, quantas pessoas já não foram atendidas por carta antes e etc. Porque era como tinha que ser. E uma das coisas que é importante é que, assim, para quem não mora em centro urbano, quem não mora perto de centro urbano, brother, é uma lenha você fazer um atendimento desse. Entende? É assim, hoje em dia a gente está morando em Tibau do Sul, que é mais ou menos uma hora e meia de Natal ou qualquer coisa assim. E às vezes, assim, para você, tipo, conseguir fazer um atendimento com uma pessoa nessa distância, aquilo às vezes a pessoa já tem uma idade, as pessoas às vezes têm filho e não sei o quê, etc. Eu não estou te dizendo que não é importante, mas a flexibilização dos atendimentos na medida em que isso pode ser feito com qualidade, democratiza tremendamente o acesso de gente. Cara, quantas pessoas... Hoje em dia eu já devo ter atendido mais de 1.000 pessoas, digamos assim, online, né? Pessoas diferentes. Quantas pessoas que eu já escutei falando assim, nossa, cara, eu não sei como te agradecer, eu moro num lugar onde não tem como eu sair daqui e viajar 3 horas até a capital da Bahia ou não sei o quê, eu moro no Acre, eu moro não sei onde. Então, esses aspectos de a gente ter um acesso, não só pessoas do Brasil, tem um monte de gente que é do mundo também, que a gente acaba atendendo sem ser necessariamente brasileiro. Ah, agora você chegou aqui no Instagram. Aê! O cara de tecnologia não sabe usar nada, entendeu? Calma aí, bota o fone agora, Thiago. Calma aí, um momento. Áudio. Talvez pelo Insta. Você tem que tirar o teu som daí, desse... Só um segundo que a gente tá tirando som no Instagram agora. Deixa eu ver. Tá, eu acho que dá para levar. Ok, vamos lá, fé no propósito. É assim, tecnologia a gente tem que ir se adaptando. É na hora que está acontecendo, a gente tem que seguir adiante. Bom, então, a gente falou aqui um pouco sobre como os atendimentos à distância podem ajudar as pessoas e tal. E aí, Lucas, o que você vê que são os desafios dos atendimentos à distância, tanto para pacientes como para terapeutas? Lá,
Bom, sobre a questão do diagnóstico de pulso, do Nadi Pariksha, né, eu vejo que na Índia não é muito feito. Quero dizer com isso o seguinte, muitas vezes, assim, você chega no médico, quase todos os panchakarmas que eu fiz, o médico, a princípio, não tinha que fazer eu já fiz uns 3, 4. E a questão do diagnóstico de pulso, tem alguns médicos ayurvédicos que usam e outros não. Assim, estou te dizendo como parte principal da prática. E aí eu olhei aquilo e falei, nossa, interessante. Essa história de diagnóstico de pulso ayurvédico, ela não é uma coisa assim tão obrigatória. Eu te diria que se não fossem as minhas... Cara, fui na Índia 5 anos seguidos, né? 2013, 2014 e tal. Eu fui tendo muita experiência assim, dos diferentes ayurveda que tinha no norte da Índia, no ayurveda que tinha no sul da Índia, etc., eu fui vendo que existiam coisas, às vezes, muito diferentes, como era feito um panchakarma no sul da Índia, no norte da Índia, etc. E, aos poucos, eu fui percebendo que o mais importante era você ter uma boa noção de como estava a fisiologia daquela pessoa naquele momento. E eu percebi também que, no contexto da Índia, o diagnóstico de pulso era, às vezes, muito válido, porque, às vezes, o médico não falava o mesmo idioma que a pessoa falava bem. Então, isso era, digamos assim, era uma comunicação não verbal, que era possível ali, e isso muitas vezes era válido, outras vezes não, o cara tipo, conversava com a pessoa, e como é que tá teu cocô, e como é que tá teu xixi, e como é que tá teu sono, e como é que tá tua fome. Eu sempre nos panchakarma que eu ia fazendo, ia recebendo, eu escutava todos os médicos sempre perguntando essas 3 coisas. Eles chegavam ali, como é que tá tua digestão, como é que tá teu sono, como é que tá teu cocô. Eu falava, nossa, isso daqui está se repetindo, é um padrão isso daqui. Até que isso, digamos assim, passou para um Ayurveda, digamos, mais prático, que vai ser a base do Ashwini, etc., que a gente vai conversar depois. Mas essa noção de que você tem que desenvolver o tipo de diagnóstico que você é bom em perceber as informações que você tem. Eu, particularmente, como eu tinha uma facilidade muito grande com pergunta, antes da pessoa chegar, nos atendimentos presenciais também, eu ia atendendo principalmente com questionário que eu mandava para a pessoa, e na época que eu atendia presencial, isso foi mais ou menos o quê? De 2010 a 2016, eu raramente pegava o pulso da pessoa. Eu depois fui chegar a digamos assim, uma conclusão, um entendimento, de que você fazer diagnóstico de pulso é fundamental, é realmente imprescindível quando você está fazendo panchakarma na pessoa. Mas fora isso, ele é uma das ferramentas, ele é uma das vias. Certo? Agora, um pouco dos desafios que eu acho que você perguntou do atendimento online, eu acho que é a conexão de internet, a qualidade da conexão da internet, se acaba a luz. Isso é uma questão importante. Eu já atendi tanta gente por telefone. Muitas vezes eu atendo as pessoas que a conexão está ruim. Eu falo, olha, o fundamental é eu te escutar. E isso é um aspecto importante, que o atendimento assim, pelo computador,
eu começo a ter um outro tipo de diagnóstico, que é a qualidade da voz da pessoa já é muito, já te traz muita informação. Que nem o Ruger fala, você tem que observar como que a pessoa entra no seu escritório ou qualquer coisa assim, como é que ela anda, como é que ela senta, etc. Eu te diria que, assim, nesse tipo de formato de atendimento onde a voz é o fundamental, você aprender a pausa da pessoa. Existe toda uma caligrafia, uma voicigrafia nesse processo de você começar a mergulhar na voz da pessoa para ter um contato com a pessoa. E, assim, só uma parte mais viajandona, mas, tipo, quem quiser abaixa a cabeça para não ser demais. Quando a gente estava fazendo o curso lá com o Vicente Lado nos Estados Unidos, em 2015, 2016 e tal, ele falou um treco que me marcou muito. Que ele falou assim, você quando está estudando pulso, não existe só nada de pariksha, existe nada de chikitsa. Ou seja, você pode, através da prática do pulso, mergulhar no fluxo de prana da pessoa e fazer tratamento com isso. Tudo bem que o Vicente Lado, cara, é um outro nível e tal, mas eu posso dizer que da minha experiência, e eu não faço isso sempre, tem algumas situações que eu acho que cabe, eu acho que, veja bem, gente, abaixa a cabeça aí que achar que a bomba está demais, assim. Mas eu acho que existe uma coisa que a gente pode colocar em determinados círculos, isso ser levado a sério dentro de um Ayurveda, que não é o Ayurveda médico ocidental e tal, é um Ayurveda, digamos assim, mais iógico e tal, que é a capacidade da telepatia ayurvédica de funcionar. Um dos nossos professores, ele fala assim, o tratamento ayurvédico, ele começa no momento onde no coração do Vaidya há um desejo sincero para que aquela pessoa se cure. Então, nesse sentido, existe a presença iógica no atendimento também, que faz com que a presença energética seja para além da presença física. Eu não estou dizendo que a presença física não é necessária, nem bem-vinda e nem faz diferença. Mas eu estou dizendo que a mente dentro do Ayurveda é um negócio espetacular. E merece, digamos assim, em fóruns mais adequados, a gente sentar para discutir isso de uma forma que não fique um pouco banalizada e etc. Fique muito superficial. Mas, bom, bala de canhão passou. Quem abaixou a cabeça, baixou. Quem não passou, peraí que tá girando. E uma das coisas que eu, assim, há muito tempo atrás, quando estava fazendo um curso do Maharishi Ayurveda e tal, que eu adoto no nosso curso do Ashwini também, que é que ele falava sempre no início da sessão para as pessoas pegarem o pulso e sem, digamos assim, saber nada de detalhe técnico de Vata, Pitta e Kapha e criando consciência ali. O Mário falou que... o Mário fez um comentário que eu percebo que depois temos a nossa razão muito bem treinada na racionalidade, chega um ponto que sua experiência e intuição começam a funcionar junto. Obrigado aí pela presença, meu caro. E tem uma outra coisa também, Lucas, a gente tem um grupo lá no WhatsApp, que é um grupo um pouco mais seleto, que eu fiz um post aqui no Instagram meio bombástico, que se chama Bosta Lá no Insta. E aí a gente, tipo, fica bostando a galera que estuda, né? E aí, como é que tá teu cocô? Qual foi o efeito alfarroba, né? Lá no nosso Insta foi o efeito alfarroba e tal. Mas a gente também precisa ir para um Ayurveda que caga, cara. No sentido bom da coisa de, tipo, olhar o cocô, mandar a foto pro terapeuta, meu cocô tá assim hoje, etc e tal. E também tem umas mulheres lá que postam a menstruação, que também é um outro aspecto importante. Que às vezes a mulher não vai chegar na tua frente no
consultório e falar: ó, aqui, ó, o que eu trouxe para você, que bonito. Mas pela digital fica mais simpático, assim, não fica aquela questão toda. Sim. A escatologia não passa o cheiro, então tá de bom tamanho. Tem uns achuína aqui agora falando: ai meu Deus, não fala da gente não. Calma, a gente ainda vai falar de vocês. Bom, então só para fechar esse bloco, Lucas, assim, nesse aspecto do atendimento à distância e etc., quando isso ainda a época era Skype e passou a ser Zoom e tal, eu acho que o principal que eu gostaria de comentar é: atender pelo computador cansa pra cacete. Então, quando eu fiz a minha transição, eu fazia um atendimento de 3 horas presencial e eu traduzi isso para 2 horas online. Isso eu acho que é muito importante para as pessoas que estão, pela razão que for agora, terapeutas e tal, atendendo pela internet. Para o trabalho do terapeuta, atender pela internet cansa muito. Cansa muito porque a nossa energia tem tipo uma barreira de elétron ali atrapalhando o nosso fluxo de prana, no sentido de que a gente precisa injetar mais prana na sessão e faz muita diferença. Eu posso te dizer assim que a coisa que faz mais diferença no atendimento à distância é que você, enquanto terapeuta, se cansa mais. Isso é um aspecto que a gente precisa ser contabilizado, monetarizado, restaurado na tua saúde, porque você fala assim: ah, não, vou atender, atendi 8 horas presencial, vou atender 8 horas, cara. Reduz pelo menos para umas 5, 6. Porque, a não ser que você já esteja muito acostumado a trabalhar no computador, mas mesmo assim, é um gasto de energia 20% maior. E um último comentário só sobre essa parte do mundo do Ayurveda, que eu acho que é muito importante a gente ressaltar, é que no Brasil, uma parte, sei lá, 30, 40% de pessoas que trabalham com Ayurveda, né, dado que hoje é dia do trabalho, elas trabalham com massoterapia ayurvédica. E isso é uma questão que, cara, do ponto do Covid, esse com certeza é o público mais afetado, tanto do ponto de vista monetário, quanto do ponto de vista energético, psicológico, etc. A galera que faz o aconselhamento mais rotina, alimentação e etc., psicoterapêutico, diote, o que for, isso relativamente dá para fazer até à distância. Ontem a gente estava vendo um videozinho, entre aspas, cômico disso, do cara fazendo uma massoterapia com tipo cabo de vassoura, aí tinha um negócio assim, engraçadíssimo. Mas o ponto todo é: eu acho que esse momento do Covid, para as pessoas que estão trabalhando principalmente como massoterapeuta, isso independente do Covid ou não, eu acho que, assim, vida de massoterapeuta, ele acaba sendo no Brasil, um luxo no orçamento. E sempre que tem crise econômica, essas pessoas, cara, afundam. Então, eu gostaria, assim, de, digamos, fazer um statement aqui, né? Uma coisa, assim, mais forte, que é: pessoas, vocês que trabalham com a Ayurveda muito focado na massoterapia, procura expandir o seu campo de conhecimento para nutrição, procura expandir o seu campo de conhecimento para o yoga, procura expandir o seu campo de conhecimento para a parte do Ayurveda que a gente chama de terapêutico, né? Para além das procedimentos externos, porque isso, além de fortalecer a sua prática como massoterapeuta, isso vai permitir você também ter mais desdobramentos aonde você possa se segurar nos momentos de crise.
Então, a minha experiência nesses, sei lá, 10 anos atuando nesse setor é: as pessoas, elas seguram muito rápido o dinheiro da massagem, mas o dinheiro do atendimento, elas continuam gastando, haja crise econômica que for, cara. As pessoas sempre, de alguma forma, gastam dinheiro em saúde. Curso, às vezes, para, massoterapia é a primeira que para, mas é importante o massoterapeuta almejar buscar um conhecimento onde ele também, aos poucos, possa ir atendendo, até porque esse foi o meu processo pessoal, eu fico bastante confortável de falar isso. Você, enquanto massoterapeuta, vai ser o melhor massoterapeuta se você também for um terapeuta no sentido de ir aprofundando as coisas. E aí vem muito a história do Ashwin também, mas a gente daqui a pouco vira a cor. Você ia falar alguma coisa, Lucas? Desculpa. Então, uma das coisas que eu acho que ao longo do tempo eu fui percebendo é que o Ayurveda, onde você tem que fazer muita coisa e seguir muita orientação e, digamos assim, acertar muito o que que você pode comer, não pode comer, etc., de uma forma muito decorada, estressa muitas pessoas. Então, afasta muito. Eu chamo de burnout ayurvédico. E aí, assim, ao longo do tempo, contando um pouco da minha história, né? Eu fui atendendo como majoritariamente massoterapeuta de 2010 a 2013, vamos colocar dessa forma. Aí, final de 2013, já tinha ido uma viagem na Índia, segunda viagem na Índia, falei, ok, eu comecei de 2013 a 2015 a fazer o meu empoderamento enquanto terapeuta, massoterapeuta. Isso foi me ajudando a ter experiência e segurança para fazer o processo da massoterapia transformar-se também no acompanhamento terapêutico, dando algumas orientações e vendo a noção de paulatino. Como as pessoas iam com frequência fazer, digamos assim, regular, fazer a massagem, o meu sistema de atendimento, ele nasceu a partir de um acompanhamento de massoterapia. Então, isso foi muito interessante, porque eu nunca tive a experiência do tipo, não sei atender, estou começando a atender agora e tenho que passar tudo para a pessoa. Foi começando a ficar 5 minutos no final da sessão, 15 minutos no final da sessão, até que chegou no momento que era 1 hora de atendimento, uma de Ayurveda, 1 hora de massoterapia, 1 hora e meia para cada. Até um tempo que começou a chegar gente que só queria atendimento e não queria de massoterapia. Eu falei, nossa, agora alguma coisa aconteceu. Quando a pessoa, eu falava, não, mas ela não, isso daí eu não quero não.
Falei, ah, então agora eu também sou um terapeuta, né? E esse processo, ele levou 2, 3 anos de, digamos assim, amadurecimento. A Ayurveda não é para mim. É complexo demais, é difícil demais. Ou ele foi pressão rápida demais, assim. Eu, ao longo do tempo, eu acho que isso foi na minha volta da terceira ou quarta viagem da Índia, eu me lembro no avião, na volta, eu sistematizando o que virou o Namaste Coaching, desenhando lá o e-mail, fase 1, fase 2 e tal. E aí, depois de um tempo, atendendo, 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 eu percebi que o meu programa terapêutico levava, em geral, 2 anos para eu apresentar o Ayurveda para a pessoa como uma sessão mensal. E eu te diria que isso foi um marco importante porque ele abriu um olhar pioneiro em relação a uma palavra diferente da consulta ayurvédica, que estava muito associada à ideia de ir num médico ayurvédico, para uma noção de um acompanhamento terapêutico ayurvédico de desenvolvimento pessoal, que depois eu chamei de Namaste Coaching. Mas dentro da minha experiência, isso não foi uma coisa assim que eu criei, do tipo, vai ser assim e vocês que se aguentem. Foi tipo sendo batido lá o leite até o guindo, aparecendo o que foi. 3, 4 primeiros meses é para a pessoa aprender fundamentos básicos da fisiologia dela, o que é, metabolismo, o que é sono, o que é excretas, etc. e tal. Leva uns 3, 4 meses até ela saber como que ela acorda, como é que é a fome dela, etc. e tal. Aí depois disso, uma outra coisa que eu acho que também daqui a pouco a gente vai estar entrando no tema do Ashwini, que isso tem bastante, que é a segunda fase, né, que eu chamo de Your Child. A primeira foi um bebê, se aprender o que é cocô, aprender esse tipo de coisa. A segunda é andar no carrossel do parquinho da diversão, das estações, e aprender Vata, Pitta e Kapha a partir disso. Sair da ideia do, ah, eu sou Vata, eu sou Pitta, eu sou Kapha, para uma ideia do tipo, você é muito o que você está na tua estação, e você aprender como que a estação impacta a tua fisiologia e como que isso faz diferença na tua vida, independente se você é A, B ou C, ou B, A, C, A, o que seja. Até que chegava num terceiro ponto, onde a pessoa, depois de um ano, que eu chamo da volta zodiacal dela, de ter visto todas as estações, de ter, digamos assim, entendido a noção de fisiologia ayurvédica, ter um espaço para o desenvolvimento psicoterapêutico, para a prática de yoga, para pranayama, mantra, dhyoti e outras coisas, que vão fazendo com que o que mais esse mesmo professor da gente, né, o Nanda Lili, ele fala, o Ayurveda sem yoga e dhyoti não é completo. Então, ter essa capacidade de,
Ao longo do tempo, você já estudou lá 2, 3, 5 anos de Ayurveda, beleza, mas ainda tem um pouco de yoga, pelo menos um mínimo para estudar, um pouco de jyotish, pelo menos um mínimo. Quem não sabe o que é jyotish? Jyotish é normalmente traduzido como astrologia védica, mas eu prefiro a tradução de carmologia. Aliás, aproveitando o gancho, spoiler, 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 spoiler. A gente vai lançar aí a segunda turma do Relógio do Karma, que é um curso da gente focado em autoconhecimento através do jyotish, como que isso pode melhorar muito a tua qualidade de vida, né? Nível baby. Nível ainda baby, esse daí. Mas o ponto todo é que eu estou querendo ressaltar aqui, Lucas, é a ideia de um programa de desenvolvimento pessoal ayurvédico. Eu acho que no Brasil a gente tem muito espaço para o que é o mercado de wellness, que é o mercado de aconselhamento de melhora da saúde, não do tipo a pessoa vai fazer uma massagem e acabou. Foi, fez a massagem, ótimo, cara, receber massagem é tudo de bom. Eu falo para todo mundo, se você puder receber massagem uma vez por semana, cara, receba. Se você só tem dinheiro para uma vez por mês, ok, mas para além disso, existe uma outra coisa que está dentro do wellness, que é a capacidade de um autoconhecimento, onde você vai primeiro conhecer a tua fisiologia, e depois você vai conhecer a sua psicologia, e depois você vai, digamos assim, conhecer a sua trajetória kármica e etc. Isso ser feito de uma maneira gradual, onde você primeiro faz a fundação, depois você faz a primeira laje, a segunda laje, a terceira laje, ou seja, muito bem. Sim, eu só quero fazer uma observação aí que a gente, de alguma forma, costuma chamar isso de Ayurveda de jaleco, que é uma coisa assim muito focada na ideia de ir num médico, receber um medicamento, ir para casa e, digamos assim, tá com o mesmo mindset, mas só tá, em vez de estar tomando aquele, sei lá, para dormir, não sei o quê, tá tomando Brahma, Ashwagandha e etc. Agora, falando nisso, eu ouvi você falando de café da manhã. Eu ouvi você falando de deixar de tomar o café da manhã e eu sei de um depoimento seu, enquanto um estudante da Ashwini Ayurveda que falou para mim que diminuir a quantidade de café da manhã fez muita diferença na sua vida. Então, aqui agora eu estou convidando o meu amigo Lucas, participante do módulo 1, 2 e 3 do Ashwini. Pioneiro, Ah, mano. digamos assim, falar como que, dado isso, até a revista, né? A gente ainda tem a Shwin. A gente não vai acabar em 1 hora, vamos passar um pouquinho, mas que seja. Vamos passar aí para esse setor. Manda aí alguma coisa. Pão de queijo.
É porque isso a gente chama de empoderamento ayurvédico, né? O acompanhamento terapêutico no Master Coaching, ele no geral funciona numa base mensal. Um encontro por mês, no geral, já dá bastante pano para manga, em um caso mais de crise, a cada 15 dias, etc. Mas o Namaste Coach, ele, digamos assim, foi sendo formatado muito na ideia de um programa de desenvolvimento pessoal a longo prazo. Só que quando chegou a Shuini, uma das coisas que a gente percebeu é que o fato de ser um encontro semanal, sem ser uma aula gravada, onde a gente estava ali com presença, no sentido de que a interação era diferente. Por isso que a gente não chama do Ashwin de um curso online, porque tem muita ideia de que ensino à distância, aula gravada, não sei o quê. Não, a gente fala assim, olha, o Ashwin é um curso presencial, só que pela internet. E aí a gente começou a chamar disso de full online, no sentido de que o ambiente de sala de aula, e principalmente uma das coisas que a gente nem, digamos assim, tinha planejado, mas nasceu, o ambiente de sangha, de ter um coletivo lá no, na turma do WhatsApp para ficar discutindo ou qualquer coisa que seja, cria uma rotina e uma rodinha de alimentar o nosso Ayurveda no nosso dia a dia, que quando você faz um curso que você vai lá uma vez por mês ou qualquer coisa assim, aquilo, eu posso dizer até da minha própria experiência, de outras pessoas que eu vi fazendo curso de terapeuta, é uma frequência muito ampla, dilui muito rápido, né? E esse formato, ele permite, além da gente ter esse encontro, digamos assim, físico pela internet, tem também todo o material dos vídeos do YouTube e cada vez mais, uma das coisas assim que a gente está agora na turma 7, da turma do módulo 1, né? Foi, você foi a primeira, você foi um dos corajosos. Passaram lá no processo de lançamento, foguete lançando, chacoalhando tudo. Segura aí, galera, fé no propósito. Vai lá, se mantém no bote. A Nádia também está aí, mandando namastê e tal. Sofri muito, cara. É, a galera, todos os Ashwinis, depois de vocês, agradecem vocês profundamente. Bom, mas o ponto todo é que a gente acredita num formato que a gente recebeu do Sanjay, meu professor e tal, que ele fazia isso que a gente faz com gente do mundo inteiro. E, digamos assim, não fui eu que inventei essa proposta do estudo pelo Zoom. Eu falei, ah, agora sim, agora dá para fazer Ayurveda, um ensino de Ayurveda pela internet, realmente vibrante, né? Assim, muito transformador e tal. E uma das coisas que eu, assim, mais... Não é que, assim... Eu não esperava, realmente eu não esperava. Eu vejo ao longo do acompanhamento terapêutico algumas pessoas, eu te diria que uns 20, 30% das pessoas que eu faço acompanhamento terapêutico, chegar num estado de florescer a espiritualidade, que é, digamos assim, um grande propósito do Ayurveda, no meu entendimento. Mas no Ashwini, essa taxa é tipo 60, 70%. Vai, às vezes, dependendo, cada vez mais, cada turma que vai vindo, a gente está chegando tipo a, sei lá, 80% das pessoas que chegam no curso e que terminam o módulo 1, eles falam: a minha vida, ela foi tocada profundamente. Não no sentido de fazer mantra para Danvantara necessariamente, mas entender que a gente é um fenômeno de consciência em prol de um desenvolvimento espiritual. Isso significa ter mais presença divina na nossa vida, gratidão, etc. e tal, mas também uma energia interna tal que a gente pode estar dedicando a nossa existência a um serviço de um mundo mais benéfico para todo mundo. Porque uma das coisas que a gente viu recentemente, e eu acho isso benéfico, tá, gente? Do pessoal indo fazer formação de Ayurveda na Índia, etc. e tal, é que ia falar assim: ah, o Ayurveda dos clássicos, o Ayurveda dos clássicos, o Ayurveda dos clássicos, do Samhita, etc. e tal. Gente, que ótimo que a gente está alcançando esse nível de maturidade. Mas o Ayurveda dos clássicos, ele já é uma redução do Ayurveda ancestral. Que Ayurveda ancestral é esse? Onde você pratica yoga todo dia. Aonde você todo dia abre o teu panchang e vai ver lá qual nakshatra, qual titi que tá e não sei o que, etc. e tal. Aonde você faz pranayama, onde você faz meditação, onde você faz mantra. E você tem uma vivência de Ayurveda que, atenção, isso a gente publicou com a entrevista do nosso professor de sânscrito lá no canal também. Mas essa ideia que a gente tem de que os médicos na Índia são vaidyas, muitas vezes, eu te diria que 90% dos casos hoje em dia na Índia, o Ayurveda está diluído nos doctors,
É muito fácil você encontrar um doutor ayurvédico hoje em dia e relativamente difícil, cara, de você encontrar um vaidya ayurvédico assim que realmente tem o sadhana dele, de fazer a prática dele, de ler o Ashtanga Hridaya dele, etc. Então, uma das coisas que eu acho que eu convido, eu agradeço você aí pelo seu depoimento, capinha de colado, o pessoal que está aí, a Nádia também e tal, verdadeiro, que é o Ashwini, ele é, antes de tudo, um processo de transformação espiritual através do Ayurveda. E uma coisa que eu acho que é importante também, que cabe muito com o que você está falando, Lucas, é para pessoas que já fizeram formação Ayurveda e que já atendem com Ayurveda, o Ashwini também busca dar um aprofundamento da experiência terapêutica para as pessoas que não exatamente estão estudando Ayurveda, mas estão reestudando Ayurveda. Da mesma forma que, quando eu estou estudando Ayurveda com meu professor de sânscrito ou com os professores que eu tenho internacionalmente, eu estou reestudando. Essa ideia de que fez curso de formação de Ayurveda e já aprendeu Ayurveda, cara, nossa, assim, digamos assim, o Ayurveda é um oceano muito grande para você ter pegado uma onda e achar que você já surfou em todas as ondas de todos os lugares do planeta, certo? Só, Lucas, a live aqui do Instagram Tá, tchau. tá terminando. Dá um alô aí pra galera. Convida de novo pro seu podcast também. Beleza, isso daí pro pessoal que tá no Insta vai estar lá no. Para quem tá aqui vendo no Insta, vai lá pro YouTube que ainda tem No mais, YouTube vai ainda tá live. continuar lá um pouquinho lá no YouTube. E a gente ainda tem que falar do teu app. Do teu app. Ok, muito bem. Então, lá se for o Instagram, o que mais que a gente tem de pauta? Por favor. Karatê, andei de skate durante 10 anos, street mesmo, escadaria, quebrava e tudo, cara. Então era sempre fui muito ativo. Então a gente sabe que o exercício físico ajuda a acne, ajuda em um monte de coisa. Então eu sempre comi de tudo e não me toquei. Não me tocava, nunca tive grandes problemas de fato. A idade vem chegando, as coisas vêm chegando, o estilo de vida vem mudando. A Nasci gente não é sábio, filho pelo menos e eu, era não tava professor com essa sabedoria, universitário. essa consciência. E o que é vida de universitário, estagiando, começa a trabalhar e tal, o ritmo cai. Por exemplo, eu tive cálculo renal de repetição, cara, e eu já estava começando a estudar Ayurveda, falei, cara, tem algo errado, óbvio que tem algo errado, não pode ser. E aí, estudando Ayurveda, no Asvini e tal, então tem toda a questão de alimentação, a questão de emoções, a questão espiritual que eu já venho, questão espiritual desde cedo, com os meus avós e tal, desde 12 anos. Essa questão espiritual é relativamente bem tranquila, depois com yoga, com aquele yoga de Babaji e tal, enfim. Mas, assim, é você parar para pensar e ver, assim, cara, o que que eu tô fazendo, né? Tipo assim, eu tô sendo atropelado por um caminhão toda hora agora e isso não é certo, né, cara? Então, é importante. E o que eu vejo de dificuldade, Thiago, com relação a isso, uma experiência minha, cara, é a mudança do hábito. A gente não é acostumado a parar para ver no nosso dia a dia. Quais são as pequenas coisas que a gente pode mudar de hábito que podem e vão fazer diferença? E eu vejo isso nos meus atendimentos também, cara. Porque, assim, às vezes você pede coisas relativamente simples, sei que cada um tem um time, cada um tem uma experiência, e as pessoas ou não dão muita bola porque acham que é muito simples para dar o efeito que queriam, ou, tipo assim, não conseguem tirar o café, só o café, tipo, faz tudo e tira o café, ou tira o pão, ou dorme uma hora antes, ou, tipo, tenta se caminhar 10 minutos, entende? Algumas coisas pitadas de pequenas coisas. Então, o que eu vejo que as pessoas têm dificuldade, e eventualmente eu me incluo nisso, apesar de, tipo, eu faço exercício pelo menos 4 vezes por semana, pelo menos, assim, com toda a rotina que eu tenho. Minha alimentação depois do Ayurveda mudou demais, fazendo nutrição, isso tem contribuído também.
o meu sono. Eu dou aula de faculdade até noite, chego em casa 11, 11 e pouco. Esses dias eu tenho que me policiar porque a mente está agitadaça da aula, de falar. E eu quero o quê? Nessa agitação, no meu corpo não quer dormir, a mente não quer dormir. E eu já caí em ciladas de chegar e comer 11 e meia, cara. E aí o sono não vem, vai dormir 1 da manhã, tem que acordar às 7 horas para trabalhar, e isso vira uma bola de neve gigantesca. E é o que muitas pessoas fazem. Eu tô saindo desse fluxo, graças a Deus, já tem um tempo que eu saio desse fluxo. Então, mudança de hábito e as pessoas olharem, ter um tempo para olharem para si e respeitar isso, cara, isso é uma sabedoria, isso é uma autoconsciência que não é fácil, mas a gente tem que tentar. Então, e quando a gente, às vezes, joga uma luz para a pessoa tentar olhar isso, não necessariamente, às vezes, ela não quer ou não está naquele time. E as pessoas, às vezes, vão embora e outras vêm, fazem parte. Quando eu fazia a minha faculdade de ciências econômicas, lá nos idos de 2000 e qualquer coisa, chegou um momento onde eu fui na Rio 2012. E eu estava ali meio que terminando meu mestrado em políticas públicas, meio ambiente, etc. E aí ali eu vi os meus professores, as pessoas que eu respeitava, assim, realmente, sabe? Eu acreditava que eram pessoas engajadas numa mudança ecológica, ambiental, de governança, isso tudo. Sim. E eu vi que estava todo mundo, de alguma forma, fazendo uma reunião com um lugar com ar-condicionado, um lugar com carpete, o pessoal vestindo terno e gravata, aí comendo carne, não comendo carne, já é uma outra questão. Ah, e falando de mudança do comportamento global dos governos do terceiro setor, eu falei, epa! 1, 2, 3, tem alguma coisa errada aqui que não está fechando, Maria! 1, 2, 3, isso daqui não vai levar a nada. Ah, e aí, o engraçado é que eu fui na Rio 92, tinha 6 anos de idade, eu botei o boné do Greenpeace, eu olhei aquilo para frente, cara, e falei, nossa, mano, passou muito tempo e a situação não mudou nada. As pessoas continuam falando da partícula por 1.430.000, não sei o que, etc. E tal. Eu falei, a grande questão é a mudança de hábito. Esse é o desafio. Isso é difícil pra caceta. Enquanto ainda não tiver uma, digamos assim, uma expertise em como você muda bem sucedidamente hábito e depois ele estabiliza e não volta, não tem escapatória, mano. É, digamos assim, para 500 partículas por milhão e vamos lá, gás carbônico e efeito estufa, etc. E tal. Aí, nesse momento, além de eu estar estudando Ayurveda, eu estava no meu processo pessoal de espiritualidade, etc., relacionado à arte de viver e meditação e não sei o que, etc. E tal. Então, o meu Ayurveda nasceu de 3 lugares. Do Gaia Education, que era um negócio de sustentabilidade, design ecovilas, como você se relaciona com o outro, era uma grande ferramentas sociais de você não se matar na ecovila com o cara do lado, com o amigo green do lado. O Ayurveda no sentido metabólico e a arte de ver no sentido, vamos dizer assim, mais psicológico e, sei lá, yoga, etc. E aí, Lucas, o que eu acho que, para mim, eu fui buscando ao longo desses, sei lá, 10 anos que eu estou atendendo a isso. Hoje em dia, isso tem até no nosso artigo 1 da nossa revista lá, que a gente daqui a pouco fala dela, que é do tal do diagrama de expansão de consciência, que eu chamo de diagonal da bem-aventurança e diagonal da dúvida. Quando você está fazendo um acompanhamento terapêutico, você tem um quadrado com 4 aspectos importantes. Fiz e deu certo, não fiz e não deu certo. Enquanto você está nessa diagonal, cara, tá tudo certo. Você não fez, não deu certo, tá tudo certo. O que é importante é você ver, é tão importante você ver que não fez e não deu certo, quanto você ver que fez e deu certo. Porque essa diagonal é a diagonal da mudança de hábito. Enquanto você está nessa diagonal que a gente chama da bem-aventurança, você está caminhando, cara. Ao longo do ano, ao longo da década, aquilo dali vai dando resultado. Mas tem uma outra diagonal, que é a diagonal da desconfiança, da dúvida, que é não fiz e deu certo, ou fiz e não deu certo. Então, eu falo para as pessoas assim, o Ayurveda ele é bom porque quando ele não funciona, ele não funciona. E quando ele funciona, ele funciona. Isso era o que eu falava em 2013, 2014, etc. E tal. Depois ele foi, digamos assim, sendo polido e aí saiu essa história da diagonal da bem-aventurança. Que é, meu acompanhamento terapêutico não é para você acertar tudo e mudar teu hábito amanhã.
Nem no próximo ano, necessariamente, eu estou esperando que você pare de tomar café, que seja. Mas eu espero Exato. Que a cada sessão você tenha mais claro quanto que o café está fazendo, que ele está fazendo dentro do teu corpo. E ao longo do tempo, isso é um aspecto importante da nossa metodologia, que é a consciência dói. E se você não, digamos assim, fizer com a sua consciência num outro lugar, porque você já consegue observar aquilo, aquilo dói, a experiência subjetiva muda. Então, esse processo de mudança de hábito, Lucas, para mim é um processo que envolve você praticar ao longo do tempo para que os resultados possam amadurecer e dar fruto. Não adianta você querer plantar uma mangueira no teu quintal, a gente plantou aqui um coqueiro outro dia, e achar que amanhã ele vai dar coco, cara, vai levar pelo menos uns 3, 5 anos. Então, da mesma forma como a gente tem que esperar uns 3, 5 anos para o coqueiro dar coco, a gente muitas vezes tem que esperar 2, 3 meses, 1 ano, 2 anos, até aquele hábito, a consciência aí, que eu chamo de Ayurveda pelo método sanfona. Parece que na beirada está sempre a sanfona está mexendo, mas no meio essa sanfona está se expandindo. E ali, nesse miolo da sanfona, por mais que a beirada da sanfona esteja oscilando, o meio está se tornando um espaço de, digamos assim, proteção ayurvédica bem forte e bem transformador. A palavra fundamental é transformador. Transformação. E aí, né, cara, vem uma coisinha aí pequena chamada Covid-19 e de uma forma ou de outra tá fazendo as pessoas a fazer algum tipo de mudança de hábito, né, cara? Eu vejo assim, já até a Ayurveda é a ciência da vida, a gente pode falar de tudo, né, cara? Então, assim, pessoas que muitas vezes conviviam dentro de casa, mas não conviviam, ficavam o dia inteiro fora, só dormia. Então, nisso, teve até um post em algum desses grupos de Ayurveda aí, a gente está em centenas, dezenas desses. E aí alguém falou de teoria da conspiração, de não sei o que, se isso está acontecendo, aquilo. Eu falei, cara, e se a teoria da conspiração, todas elas forem verdadeiras, o que, que a gente de fato pode fazer? Se a gente já conseguir se autotransformar, se a gente conseguir impactar o núcleo familiar duro aqui à nossa volta e a nossa comunidade em uma vida, mano, você tá de parabéns. E se cada um fizer isso, olha a expansão que isso vai ter, o impacto que isso vai ter na sociedade como um todo. Óbvio que tem muita gente fazendo coisa boa e tal, mas assim, antes de preocupar com a teoria do não sei o quê, tipo, mano, tu já resolveu as tuas, tá ligado? As tuas questões? Que não é fácil, né? E cada um tá no time. Muitas pessoas me perguntam por que que eu estudei, sei lá, 10 anos da minha vida economia e larguei tudo pra trás pra virar terapeuta, ayurveda, etc e tal. Não larguei nada. Eu só corrigi a rota. Claro, claro, no sentido óbvio. De que eu vejo, tudo bem que numa escala micro... Nada se perde, nada se cria, tudo se transforma, né? O aspecto da mudança de hábito das pessoas, ele gera ao longo do tempo, e hoje em dia com o canal, etc., isso ganha uma dimensão um pouco maior, mas o ponto todo é, eu hoje em dia tenho uma satisfação muito grande de ver que o meu impacto como terapeuta no planeta Terra, do ponto de vista de consciência, talvez seja muito mais consistente do que meu impacto como professor de economia política da UFRJ ou qualquer coisa que seja. Então, esse aspecto da transformação de padrão é um aspecto que a nossa sociedade precisa abrir os olhos no sentido de falar, o problema não é o que você tem que fazer de Ayurveda. O problema não é falta de informação. O problema é como que você chega lá. E esse processo é que a gente, digamos assim, precisa desenvolver palavras coaching, aconselhamento, acompanhamento, etc. E sair de um Ayurveda muito focado em consulta só para um Ayurveda onde Exato. Seja programa de desenvolvimento pessoal. Uma das pessoas que fazem o Ashwini com a gente, ela fala assim, o módulo 1 do Ashwini, ele é uma educação fundamental ayurvédica, onde todo mundo devia ter isso na escola, saber como é que tá com fome, saber, não, porque, cara, sem saúde, Dharma, Artha, Kama, Moksha, Nama, Arogya, Mulam, Tamam, como é que você consegue ter um desenvolvimento pessoal significativo sem uma saúde te dando embasamento? Todo o propósito do Ayurveda é permitir que a sua saúde seja a raiz do teu processo de desenvolvimento pessoal. Você nem precisa botar espiritual, não. Se você achar que não precisa, Exato. Não precisa. Você só fala assim, para você se desenvolver como um ser humano, para você se desenvolver como um ser social, sociedade, como um ser planetário, etc. Você tem que estar saudável, senão fica muito difícil.
Exatamente. Bom, aí Cara, show de bola. nesse aspecto tem o teu artigo na revista também. A gente falou um pouco do Ashwini, deixa eu só fechar aqui a história do Ashwini, porque está um pouco vazio. Manda bala. O Ashwini é o nosso curso pela internet, né? A gente chama de full line, que abre com um sistema de turmas que a gente chama de van, van do bote, né? Assim, a gente fecha a nossa espaçonave de forma que o curso fique com valor mais acessível, etc. Ele dura algo em torno de 28 encontros, o módulo 1, cada módulo é meio que isso, e a gente vira e mexe, abre uma turma. Então, para o pessoal que está assistindo essa live agora e que está vendo as repercussões dela, a gente está preparando agora a turma 8, Puxa, que é uma chata assim, super... Só para localizar, hoje é dia 1 do 5 de 2020, né? Isso, 1 do 5 de 2020, dia do trabalho, Ayurveda. E estamos aqui. Dia do trabalho, Ayurveda, estamos aqui. Fazendo uma live sexta-feira, 3 da tarde, impacto do Covid. Quem são os loucos, né, cara? Não, está bombando. Lá no Insta estava assim, bastante cheio. Então, a ideia é ajudar as pessoas a terem um processo de, quem está vivendo o Ayurveda para ele mesmo, empoderamento do Ayurveda da pele para dentro, para o pessoal que já estuda mais o Ayurveda e de alguma forma quer se aprofundar, quer ter mais segurança no atendimento também. Eu te agradeço aí o depoimento que você colocou, no sentido de quanto que, para pessoas que já fizeram formação e tal, a Ashwini também tem um olhar muito dedicado, muito apurado a instrumentalizar terapeutas que já estudaram Ayurveda a, digamos assim, ou dar uma reciclada no seu Ayurveda, ou dar uma aprofundada, ou desenvolver esse olhar do acompanhamento terapêutico, para além do ideia de uma consulta ayurvédica. Esse, Lucas, te falando assim de uma forma bastante aberta, eu acho que isso é uma grande contribuição que a minha trajetória tem a compartilhar. Como a gente, enquanto terapeuta ayurveda, pode ir para uma noção de wellness, uma noção de ajudar as pessoas a se desenvolverem como ser humanos através das ferramentas e conhecimentos do Ayurveda. Dani, é isso aí. Falei. Corroboro totalmente, cara, com essa questão aí da... Eu, cara, é da minha natureza eu complementar o que eu já sei, sabe? Eu dou aula de 8 disciplinas diferentes na TI. Cara, eu posso ir lá e ver alguma coisa básica, tipo, eu tô dentro, tá ligado? Então, igual você falou, eu já tava formado, pô, eu falei, cara, é uma oportunidade de uma pessoa que tem mais experiência, tá na frente de mim, formei com o Ruguê também, pô, super respeito, conhecimentos mil, mas eu posso complementar, e complemento, cara, já fiz outras microformações com outras pessoas diferentes, e sempre é muito enriquecedor. E o formato do Ashwini, na época, foi o primeiro que eu vi desse formato, hoje já apareceu algumas coisas aí, relativamente ideal, mas esse, pelo menos para mim, na época e que eu vi, foi o primeiro aqui no Brasil, nesse ideia de ter uma galera, uma sanga, você discutir, escutar outras visões e alguém com alguma, vamos dizer assim, respaldo, né, de já estar atuando há muito tempo, de ter vivido experiência na Índia e, pô, divulgação de vídeo, conhecimento de atendimento. Então, cara, tudo isso enriquece demais, até para quem, como você falou, e eu vivi isso, já estava formado. Então, enriqueceu o meu atendimento, enriqueceu o meu autoconhecimento. Não é mexendo em nada, cara, gratuito nem nada. É porque, cara, eu jamais faria isso se fosse, não fosse verdadeiro, na boa. No dia que você deu o depoimento lá do teu café da manhã, eu falei, yes! Sabe, tipo, até pessoas que estão, digamos assim, formadas, já fizeram algum tipo de 1, 2, 3 anos estudando a Ayurveda, se o Ashwini está ajudando também essas pessoas, eu posso ter pelo menos um feedback de que a gente está alcançando um dos objetivos do curso, que é ajudar as pessoas que já têm conhecimento ayurvédico e que atuam como terapeuta a desenvolver a metodologia de atendimento deles, que é um dos focos para esse tipo de perfil participante. E uma coisa que a gente vai falar da revista agora, mas uma coisa que eu acho que é interessante do Ashwini é que a diferença de perfil de pessoa fazendo o curso enriquece muito. A pessoa que sabe zero, que fala Ayurveda e tipo chegou ali de paraquedas, até a pessoa que já fez formação, etc., já viajou para a Índia, toda essa, digamos assim, salada ali
ajuda a fazer um tipo de vivência onde a pessoa precisa aprender a falar Ayurveda de diferentes formas, para diferentes públicos, em diferentes linguagens, em diferentes níveis de entendimento, etc. Bom, você foi uma das pessoas que publicou na nossa revista Saúde Ayurveda, ano passado. A gente está prestes a relançar ela, se divulgou aí em Brasília, galera. Eu quero mais revista, gente. A gente ainda não reimprimiu. Eu coloquei um post no Insta, bombou, cabuloso, bombou, né? Cara, bombou. Assim que a gente reimprimir ela, a gente fala, Lucas, pode bombar o post aí, que tá liberado. Manda de novo, né? Então, falar nisso, cara, como é que tá aí, vai rolar a nova edição? Então, a nossa edição da Saúde Ayurveda tem a proposta de divulgação do Ayurveda no sentido de ter a ideia do que seria mais ou menos uma revista, vai lá, de divulgação. Não vamos chamar ela de revista científica, porque também não é esse grau de, digamos assim, aprofundamento ali. Mas a ideia é, uma vez por ano, a gente lançar uma edição, no geral lá para setembro e tal, porque isso funciona como um dos temas de... Tem ela aí na mão ou não, né? Para mostrar para a galera? Não, né? Tem uma lá embaixo. A minha também não achei. A Aracna, ela olhou aqui para mim e falou, acabei de subir a escada, você está me falando para subir de novo. Não, de boa, é. Tá lá no post do Insta também, lá no Elvets, tem lá a capinha. A minha também não estava na mão aqui. O Cafa dela, ele, digamos, tá descendo a escada. Bom, mas aí o ponto todo é que, meio que no curso do Ashwini, a gente tem como proposta as pessoas se tornarem autores, palestrantes de Ayurveda, no sentido de que Ayurveda não é basta você estudar, você precisa aprender a falar de Ayurveda para outras pessoas. Então, essa revista, a gente teve, cara, uma aceitação muito, muito bonita. Teve artigo seu, artigo do Mário, artigo do Ruguet, artigo do Gil, além das pessoas, né, que estudaram com a gente. Aqui está a capa da nossa... Aê! Aê! Olha o tanto aí, galera! Realmente vai à loucura. Então, em breve a gente vai começar a trabalhar na segunda edição. Essa daqui foi julho de 2019. Se a gente conseguir, nesse mundo Covid, lançar outra em 2020, já vamos ficar bem felizes. Porque, cara, a gente está trabalhando muito no online agora, né? Então, não que a gente não trabalhasse antes, mas, tipo, tá todo mundo procurando e etc. É o que é bom, né? Significa que aquilo que a gente começou há dois anos atrás e tal, a gente não sabia que estava sendo plantado para agora, mas o fruto está aparecendo, né? Das pessoas reconhecendo que essa é uma metodologia válida. A partir de agora, os estudos de Ayurveda pela internet vão se tornar muito mais, digamos assim, chancelados, seja com certificação, seja com validação de experiência, né? Os professores da Índia, isso você perguntou também lá no início, há uma hora e tanto atrás, os impactos na Índia, Lucas, que eu vejo é os professores de Ayurveda da Índia estão se tornando muito mais acostumados a falar com os ocidentais pelo Zoom. E isso é muito benéfico, porque antes a gente chegava lá com um grupo de 15, 20 pessoas e era o contato que os indianos tinham, e era só tipo janeiro, não sei o que, etc. Agora, a gente está tendo toda uma nova geração de professores indianos que estão falando semanalmente com o Ocidente, e isso do ponto de vista de intercâmbio de conhecimento é um enriquecimento, cara, formidável. Se o Covid só tivesse trazido isso de efeito colateral, com certeza isso já seria um ganho para o amadurecimento do Ayurveda global formidável. Cara, sensacional. Acho que a gente está na nossa reta final, né? Estamos bem, já é uma hora aí. Uma hora e vinte. Vamos já, para a nossa. Cara, fala aí. Fala, você já falou, mas então encerra aí, cara, com os projetos aí de vocês, o que que tem. Você já falou do Relógio do Karma, eventualmente a revista, mas vamos fazer os merchans finais aí, no bom sentido, óbvio. Sim. E eu acho que era isso, né? O nosso tópico final, né? Tópico final é a gente... Eu falo, e aí, Lucas, o que que você faz? Você fala, e aí, não, mas... Põe os links aí, na bio, na descrição. E aí, Namastê, o que que você faz? O que que vai rolar? Manda vaza. Então, o que que tá no forno agora? A gente tá com um novo logo, uma nova assinatura do Namastê Rasa já. O site tá, digamos assim, naquele eterno processo de sempre ser um site refeito, dada a quantidade de coisa que a gente
vai tirando aí, mas de uma forma bastante sintética é assim. A Ashwini Ayurveda é a nossa nave-mãe, do ponto de vista full line, aonde a gente, cara, fala, não sabe o que fazer, vai lá para o Ashwini, que ele com certeza vai dar um resultado bom. Assim, Tem se coisa. joga de olho fechado, não precisa nem de paraquedas, está tudo certo. Então, esse curso, ele aparece uma vez, duas vezes por ano, dependendo da demanda, às vezes três, depende de como a coisa vai. Rapidão, eu vi só alguém ali, acho que no Insta, querendo saber como é que escreve a Ashwini. Ah, tá. Então, existem várias formas de escrever isso, mas a gente escreve isso mais próximo do que deveria ser do sânscrito. É Ashwini. É, não, desculpa, V. É, eu tô com um na cabeça porque o som fica de U. Ashwini. Porque esse S tem acento em cima, aí tem algumas coisas que o som fica Ashwini, mas não é escrito no geral, até porque isso, do ponto de vista de internet, etc., foi bom a gente escrever assim, porque aí não confunde com o do inglês, que é A-S-H-W, etc. Bom, então, o Ashwini, ele é a nossa, digamos, nave-mãe. Ela já deu um filhotinho, que é o curso de outros, que agora a gente vai ter essa segunda turma do módulo 1, a gente desdobrou ele em três módulos, porque a turma 1, o que eu dei um módulo, eu falei, eu acho que é melhor desdobrar em três. Ficou pesado. Você acha que, eu acho que você me entende, né, Lucas? Você que participou da turma 1, eu acho que... bom, exato. Então a gente Tudo também certo. Tem uns cursos de retiros, que são o Namastê Sato, tem uns cursos de culinária, os sabores do Ayurveda. Versante. Esse ano tem grandes chances... Ai, o spoiler! Spoiler, spoiler, spoiler! Spoiler, spoiler! A galera quer saber dos spoilers aí. O curso do sabores do Ayurveda... Tem uma edição especial Covid, que vai ser full line também, pela internet. Só em 2020 Mas... isso vai acontecer. Alô, Lucas Campos, se inscreva. a gente também tem outras iniciativas, como o Mantra toda terça-feira de manhã, às 5 da manhã, do Dhanvantara. E a gente tem o Bhagavad Gita, quinta-feira, etc. E... Além da revista Dona Masterassas, que é uma, digamos assim, criação da nossa querida Aratna Prabha, é uma coisa importante, aqui vamos botar ela para botar na cena também. A Aratna, ela faz, digamos assim, o início do nosso projeto de atendimento amplo de Ayurveda, então ela atende por doação consciente, não importa o valor que a pessoa doa, ela atende de acordo com o que a consciência da pessoa naquele momento doa como processo de prosperidade, né? Gentileza gera gentileza. Existe uma outra versão dessa frase, que é prosperidade gera prosperidade. E ela faz esses atendimentos pela internet também, com a nossa metodologia do Namaste Coaching e tal. Então, esse já é o nosso primeiro abraço de atendimento, do que a gente hoje em dia chama de atendimento social, mas... Nosso sonho é a Ayurveda que, independente do dinheiro que você tem, ele é um direito da humanidade. Mas daqui a algumas décadas a gente chega lá. Chega lá. É um processo, né, de amadurecimento. Muito bom. O Instagram do Namastê Rassas. Ela posta praticamente todo dia lá. Tem dia de receita, tem um monte de coisa. Ela, digamos assim, capitaneia o Namastê Rassas. Acompanha muita coisa lá. Bacana. É isso. Por... Acho que o mais importante de spoiler é esse do Sabor da Ayurveda, que é um curso que é para ser presencial, mas esse ano a gente está vendo... Como... Convidando ele, vocês. Como ele vai ser agora online. E o convite para estar com a gente presencial aí sim no Namastê Sato, seja lá quando as porteiras forem liberadas. No aí. Máximo em janeiro do ano que vem vai ter um aqui em Tibau do Sul. Mas... E é um momento de celebração, de encontro com a gente, né? Porque a gente está bem online hoje em dia e a gente gosta muito desses retiros, que é um momento da gente se encontrar e meditar e comer junto e confraternizar também. E se o Covid deixar... Sensacional. A gente vai ter um segundo encontro na Namastê Rassas, ou terceiro. Dezembro, talvez. Aí a gente vai ver quando que o Covid vai deixar. E você, Lucas Campos? Talvez, certo, segundo semestre, né? Joga a peteca aí pro Lucas. E aí, Lucas Campos? Cara, o Lucas, ele... ele é um cara que faz muita coisa, mas eu sempre, cara, a minha ideia de ter colocado, vamos lá,
de ter colocado aplicativo é, primeiro, que eu dei uma pesquisada quando eu formei, falando, existe um aplicativo Ayurvedis para Android apenas, AYURVEDE, Ayurvedis, tipo, e a galera da reflexivo, Mac fala, né? Ah, Lucas! Então, a galera fala, Ayurvedese é o que? Não, é Ayurvedese do problema reflexivo, tipo, o Ayurveda a seu favor, né? Tipo, usa Ayurveda pra você, esse seria o significado. Mas, enfim, quando eu fiz a formação, cara, como a minha formação em Ayurveda, a minha área, ela é de ciência da computação, trabalho de desenvolvimento de sistema e dou aula nisso, enfim. Eu falei, cara, eu tenho que pegar o que eu já sei, aplicar o meu conhecimento disso que eu aprendi e publicar, mano. Tipo, isso estava muito claro, muito forte na minha mente. Assim, cara, você tem que usar o que você sabe e publicar isso de alguma forma. E a primeira forma que eu achei é a plataforma gratuita entre aspas, que eu pago lá $500 por ano para manter aquilo lá de graça. Não, é menos, é $180. Aí, como eu estou indo para a Apple, é mais uma lapadinha. Então, assim, mesmo que eu pague, tipo assim, eu acho que tem que ser, não existe almoço de graça, né? Para mim não é, mas, cara, mas é o que eu falo, é uma forma de eu contribuir e retribuir naquela época. Então, pô, aplicativo, todo mundo tava usando, tava dando um boom, é um aplicativo simplesmente informativo, inclusive na época formalizei com o Ruggiê, muita coisa do material da versão atual que tem lá é do Ruggiê, ele autorizou, eu usei, eu agradeço ele lá e tal. Então, assim, muita gente me criticou pelo... faz parte. Muita gente me criticou pelo ter colocado quiz online. Digo, pô, quiz de Ayurveda, doxa, você não vê online. Quiz não funciona para nada. Gente, é simplesmente mais uma forma didática de você estar em contato com alguma coisa. Igual a gente falou, não substitui uma presencial, uma live com um terapeuta, etc. Mas, assim, foi uma forma de colocar um conteúdo que eu acho que é importantíssimo, ajudou na minha vida, ajuda e que eu acho que tem que chegar para mais pessoas. Ele já tem mais de 12 mil downloads, está chegando a 13 mil downloads, esse aplicativo gratuito. Então, de alguma forma, impactou em pessoas. E aí, veio muita demanda e gente, cara, cadê do iOS? Cadê do iOS? Cadê do iOS? Gente, eu só tenho iPhone, eu tenho aí não sei o que. Eu falei, cara... E aí, enfim... Finalmente deve sair aí agora para maio, tipo, final, na verdade, junho. Primeira uma versão que hoje é maio. Exato. Uma versão totalmente remodelada, assim, com mais conteúdos. Aí lá vai ter algumas receitas caseiras, vai ter alguns preparos, vai ter parte de mantras que eu gravei com esse fonezinho aqui de alguns mantras. Vai ter o quiz está renovado, ou seja, é uma nova reformulação. Infelizmente, essa versão, ela não vai conseguir ser 100% gratuita, mas um valor tipo irrisório, tipo, tu bebeu um suco na rua, tu pagou ela, tá ligado? Uhum. Porque exatamente para você, quem conhece um pouco, e para você hospedar um site, um banco de dados e colocar aplicativos, eu pago um valor que é relativamente razoável para manter isso lá. Então, vai ter que rolar uma subsidiada da galera que gostar não e quiser. Não é exatamente... Para você ganhar dinheiro, é para você não ter que pagar de graça da pessoa. Se nesses 2 anos eu não ganho nada. Eu gasto, mas assim, isso para mim não é nada. Eu faço com todo bom grado, de fato, que eu quero levar isso para frente. E esse mínimo aí é só para tentar empatar. Eu acho que nem vai, mas isso para mim não importa, na verdade. Sacou? Eu quero chegar lá. E o podcast foi um desdobramento disso. Tipo assim, cara, o aplicativo tá aí, chega na mão de muita gente, que tecnologia eu posso usar? Então eu escutava um podcast muito bacana, não inventei, podcast já existia, óbvio, muito antes disso, de eu colocar o Ayurveda no podcast. Eu escutava um podcast em inglês, de um brasileiro, inclusive, que é 5 Minutes PM Podcast. É um podcast voltado para gerenciamento de projetos. E a ideia do cara era muito boa, ele produzia muito bem. Eu falei, cara, e se eu pegar alguns conteúdos e colocar em podcast e distribuir também gratuitamente nas plataformas? E aí foi o que foi. Então, assim, atualmente eu recebo muito mais feedback pelos podcasts do que pelo aplicativo. Então, a gente falou assim, cara, eu conheci o Ayurveda por você, a partir disso eu fiz uma formação, obrigado. Eu escuto ele no busão, eu escuto ele malhando. Ah, eu tava lá de férias, não sei aonde. Eu falei, pô, eu tava de férias, escutou um Ayurveda esse podcast? Pô, tava chato lá, não? Brincadeiras à parte. Então, assim, a única novidade é que, assim, o podcast vai continuar. Por causa do Covid aqui em casa, as coisas... mudaram, todo mundo em teletrabalho, filho tendo aula online e tal, então infelizmente abril não publiquei nada, mas maio chegou, já estou escrevendo outro,
Estamos indo para o 36º, eu acho esse aqui vai ajudar nisso também. E o aplicativo novo. Eu não dou aula de Ayurveda, eu acho que ainda não está no momento, apesar de que a gente está fazendo aqui em Brasília com super queridos aqui, o Jonathan e a Mari, no espaço aqui em Brasília de yoga, um Nami Yoga. A gente está fazendo jornada Ayurveda, então para quem tiver presencial aqui em Brasília uma vez por mês, só não teve esse mês por causa do Covid, espero que volte o mais breve possível. A gente pegou 12 temas importantes do Ayurveda e aí as pessoas vão e a gente faz uma sanga presencial e ao vivo a gente discute algum tema do Ayurveda. Então, os três primeiros episódios que a gente fez presencialmente foi sensacional, foram muitas pessoas. E é numa área de Brasília que não é tão central, então as pessoas estão se interessando, elas se deslocam para chegar aqui, é no Guará, onde eu moro aqui no Brasil. Então, basicamente é isso. A minha missão, cara, pelo menos por enquanto, é atendimentos online. Já fiz vários também gratuitos. A pessoa, putz, eu não tenho nenhum valor, eu fico preocupado. Eu falei, mano, tipo, o dinheiro, felizmente, assim, não sou rico, milionário nem nada, mas a gente pode, é prescindível. A gente não precisa disso para poder fazer um atendimento, ou poder colocar a Ayurveda na frente. E é o que eu acho que tem que ser. Eu sei que é importante ter o dinheiro, algumas pessoas precisam, isso faz parte da nossa vida aqui. Mas assim, se em algum momento isso for dispensável e não vai fazer falta para mim, para a pessoa, igual você falou, Arata não faz isso, eu acho que todo mundo que trabalha com a Ayurveda tem uma pitada nisso. Eu jamais recusaria um atendimento se a pessoa, pô, eu não tenho como fazer nada aqui, né, tipo, não posso, não tem como, mas eu queria ajuda. A busca, ela tem que ser gratuita, né, então, eu acho que é isso, cara, é colocar o máximo possível de graça. Então o que eu faço é o aplicativo, o podcast, de uma forma mais incisiva, para chegar e colaborar com toda essa rede de terapeutas que a gente tem no Brasil, cara. Não é só a gente, né? Tem muita gente que veio antes da gente e que tá aí acima. A gente tá só colocando uma pedrinha acima disso tudo. E eu me sinto honrado e agradecido ao mestre Danvantri, a todos aqueles com quem eu aprendi. Você tá aí, doutor Ruguê, Mário Neto tá aí, já fiz, Laura Pires, tem uma galera aí. E vieram antes de mim, então podendo trazer isso no português, porque se fosse para aprender sânscrito, tipo, não ia rolar, sacou? Aqui a galera no chat. Acho que agora, é isso, cara. A Aratna chegou ali no chat, porque eu estava gravando aqui caso desse algum pau. A galera está dizendo que paga, eu pago também. Então fica o convite aí, Lucas, para quando sair o iOS, a gente fazer uma live do iOS. Para você mostrar para a galera como baixa, agora que o Zoom permite a gente compartilhar a tela, a gente sai compartilhando. Massa, a tela. Demorou. E aí, tipo. Vai ter a versão nova para iOS e para Android, tá? Okay. Mas vai continuar a versão gratuita também, só que a versão gratuita vai ter menos coisas, óbvio. Mas é isso, é a vida. Ótimo. Então, nosso próximo bate-papo está aguardando aí, junho, o teu aplicativo ser lançado para a gente poder fazer uma live dele aqui e dar uma... E quem sabe construir junto, talvez ter um espaço lá, Asvini e Ayurveda, cara, dentro do aplicativo, nada impede. Aí, dona Nádia, aí, ó. Eu já quero um aplicativo para mim, Júlia, vamos conversar. Colocar a revista digital lá dentro é possível, vamos discutir, cara, vamos levantar aí. Vamos ver. Então, Lucas, bom tá aí nesse momento contigo, assim, tudo bem que a gente passou uns 36 minutos além do esperado. E a Aratna tem aula de música dela, tem um atendimento, mas é isso aí, vida isso. Full line que segue, vamos nessa. É isso aí, então, cara, obrigado aí pela oportunidade, foi um prazer para mim aí estar em contato com vocês, são uns queridos aí, aprendi muito, tá aprendo muito. E tamo aí, qualquer pro que der e vier. Módulo 4 está virando o ano ali, 2021, você se prepara, Lucas. Mas tudo bem. Então, para o pessoal que estava mandando mensagem no chat, eu não estava vendo, desculpa. É porque eu estava gravando aqui caso desse pau. Então foi mal aí não ter interagido com vocês, mas beleza. Já temos aí uns 36 minutos de atraso também. Pessoal, Odival, Carminha, Nádia, galera Ashwini aí, presente. Namastê para todo mundo. E só lembrando, terças-feiras de manhã temos a nossa live do Mantra, às 5 da manhã, de 5 mais 5 e meia. E às quintas-feiras de tarde temos a live do Bhagavad Gita. Semana que vem começa o capítulo 2. Então é um ótimo momento de pular para o barco. É isso, meu caro. Grato pela presença. Vamos àquele mantra. E namastê. Om Sahana Vavatu Sahana Bhunaktu Savirya Karavavahai Tejasvinavadi Tamastu
Avidvishavahai Om Pashe Masharadashatam Jive Masharadashatam Budhye Masharadashatam Rohe Masharadashatam Pushe Masharadashatam Bhave Masharadashatam Pushya Masharadashatam Puyasi Sharadashatam Om Sarvesham Swastir Bhavatu Sarvesham Shantir Bhavatu Sarvesham Purnam Bhavatu Sarvesham Mangalam Bhavatu Om Shanti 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 Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. A Aratna quer falar alguma coisa para você. Pode não? Parar de gravar. Pode parar de gravar. Então, namastê, galera do YouTube. E obrigado a todos aí. Vamos, um abraço. Vamos finalizar a sessão aqui do YouTube para a galera. Namastê. Acabou a gravação aí?